loca, ah, ah, está mi guiar. Hoy te gustó que me toca, ah, ah, está mi guiar. Unos amor, ego mundo siño. Ah, unos un love, ego mundo siño. Ah, ah, él es mujer y la meña urgencia. Fazer o nosso amor e vou te mandar no Facebook, e vou te mandar no WhatsApp, e vou te mandar no WhatsApp. O nosso amor é como um docinho. Ah, o nosso love é como um docinho. Gemi Entertainment. Ela é mulher e da minha urgência. Ela é...